ferramentas para alimentar e ninguém para proteger o carregamento. AJ aqui. Eu posso ajudar. Ótimo. Estamos enviando comida para uma vila faminta, mas há perigo da comida estragar. Então temos que ir rápido. Sem problema. Vou te enviar coordenadas agora. E tome cuidado, as estradas por aí são traiçoeiras. Garantiria que a comida chegaria àquelas pessoas. E ela garantiria que eu estaria seguro fazendo isso.